O bairro São Vicente de Paula está recebendo investimentos em mobilidade urbana e Parnaíba também terá uma nova ciclovia. A Avenida 19 de Outubro está ganhando uma ciclovia para proporcionar mais qualidade de vida às pessoas que têm a cultura de hábitos saudáveis. Esta é uma intervenção do deputado estadual Dr. Hélio Oliveira, que vai assegurar 18 quilômetros de ciclovia para a população. Nós temos aqui em Parnaíba ciclofaixas, que é essa aí no asfalto. Não, ali é a primeira ciclovia. Você viu que ali é um espaço específico realmente para quem pratica, né, atividade com bicicleta. Também as pessoas que fazem mobilidade através da bicicleta para ir, inclusive, para trabalhar. Então aquilo vai ter uma condição de segurança totalmente diferente. A gente sabe o quanto o parnaibano gosta de pedalar, de caminhar, de se exercitar. Nosso clima até ajuda, evidentemente, isso. Então, estou muito feliz porque eu lutei muito para que aquela obra pudesse acontecer aqui em Parnaíba. Só ali vai começar no aeroporto, vai até a ligação da 343. São 9 quilômetros de um lado e do outro também. A obra total são ali 18 quilômetros. E nós já estamos tratando com o governador Rafael Fonteles para que possamos levar essa ação aqui na São Sebastião também, indo até o Portinho. Ou seja, nós queremos trazer essas condições porque o hábito parnaibano tem de pedalar, de andar de bicicleta, de correr, as corridas de rua que a gente faz aqui, a atividade física que é muito essencial e é muito importante que façamos com segurança na nossa cidade. O 2º Batalhão do Corpo de Bombeiros Militar do Piauí terá uma nova sede no bairro Nova Parnaíba e a reforma deverá estar concluída em 40 dias. Trata-se de um lugar bem localizado na cidade. Era um prédio que estava absolutamente abandonado. Nós fizemos toda uma articulação lá com o governador Wellington Dias. O governador Rafael Fonteles priorizou tanto a questão da ciclovia quanto essa obra também aqui do Corpo de Bombeiros. E nós estamos com a expectativa de que, no máximo, em 2 meses já estejamos entregando essa grande obra para uma grande corporação. Quanto é importante o Corpo de Bombeiros, tanto é que o governador já está anunciando, inclusive, o maior concurso que nós vamos ter, que é uma segurança, uma garantia, a gente ter uma estrutura de Corpo de Bombeiro aqui no litoral para dar uma atenção a toda essa gama de demandas que existe aqui na região norte, que compreende quase a metade de todas as os eventos em que o Corpo de Bombeiro é acionado. Então, estou muito feliz porque eu também tive uma participação direta ali com o próprio Rivelino, com o comando do Corpo de Bombeiro. E hoje é uma realidade que está se concretizando, já com as obras muitíssimo adiantadas. O bairro São Vicente de Paula está ganhando investimentos em mobilidade urbana, portanto, mais calçamento. Na rua Francisco Gomes, em que foi iniciada a implantação do meio-fio para dar continuidade à implantação da estrutura. Diferente da rua Guarani Ferreira, que está praticamente pronta. Os moradores estão contentes, pois há anos aguardavam esta infraestrutura. É um sonho que está realizando agora, porque há mais de 20 anos que eu moro aqui e a gente pedia isso aqui direto e nunca a gente era, tipo assim, contemplado, né? E graças a Deus, muito bom, vai trazer muita coisa boa pra gente, né? Nosso foco é trabalhar, fazer deste mandato o melhor mandato possível. Tivemos 2 mandatos muito bem avaliados e aprovados, tanto é que fomos novamente aí reeleito para o terceiro mandato. E estivemos hoje visitando obras de calçamento, como estivemos no Tabuleiro, na inauguração da ponte, mas também visitando calçamentos lá. Hoje estivemos lá no bairro São Vicente de Paula também, várias ruas, as pessoas ficam numa felicidade enorme porque é uma facilidade para trafegar, para andar de moto, para andar de caminhando. Você traz saúde, porque de qualquer forma você cria uma estrutura melhor nas ruas. Então, as pessoas que moram nessas ruas que necessitam de calçamento ficam naturalmente com uma alegria muito grande. Eu estive lá recebendo esse feedback e fico muito feliz porque nesse momento nós estamos fazendo mais de 100 mil metros de calçamento aqui em Parnaíba. Ou seja, é trabalhar, sabemos que as demandas são
são permanentes e contínuos, mas esse foco na educação, esse foco na saúde, esse foco na ZPE, no porto, e tendo um governador com esse entusiasmo, com essa vibração, com esse dinamismo que o governador Rafael tem demonstrado ter, que seguramente trará grandes ações para o desenvolvimento do estado do Piauí. As obras de infraestrutura são importantes para garantir mais qualidade de vida, segurança e mobilidade urbana.